E aí, Extremers! Neste extremo tutorial, irei ensiná-los a girar a moeda entre os dedos. Eu sou o Memo de WatchesM.net e irei ensiná-los a fazer o Coin Roll. Coin Roll é uma habilidade que você consegue girar qualquer moeda, independente do tamanho dela. É, eu recomendo para iniciantes pegarem uma moeda é, que cabe perfeitamente na falange proximal que é essa esse osso que a gente usa para girar a moeda essa aqui é chamada falange proximal e as na minha opinião as melhores moedas para você começar a treinar é a moeda de um real e a moeda de 25 centavos o peso dela e o tamanho é perfeito para aprender a girar ok vamos lá escolha a sua moeda no meu caso eu peguei a moeda de um real por ser uma moeda bonita e vamos começar pega a sua mão que você vai girar no meu caso é a mão direita coloque a moeda em cima da mão Coloque o dedo polegar em cima da moeda, vire a mão e equilibre a moeda em cima do polegar. Quanto ao posicionamento da mão é mão fechada, porém um pouquinho solta. Você tem que dar espaço para os dedos poderem mover desse jeito. Ok? Então feche a mão e abra um pouquinho desse jeito. Ótimo! Coloque o polegar em cima do. Perdão, a moeda em cima do polegar. Agora o primeiro passo seria colocar a moeda em cima. Da falange proximal do indicador. Desse jeito. É, na hora da virada, que você vira para colocar em cima da, do indicador, é, você tem que ter o mínimo de contato possível na moeda. Se você tiver muito contato com a moeda, fica feio, ok? Então você vai encostar a moeda de pouquinho assim, e o pouco que você sentir, você vai espremer ou apertar. Sentir o atrito entre os dois dedos e virar a moeda. É, quanto à posição da moeda, a moeda tem que ficar próximo à junta aqui. Está vendo aquela a, a junta aqui que junta as falanges é, proximal e a falange média? Eu vou chamar isso aqui de cabeça. ok Então você vai ter que deixar a moeda próximo à cabeça. Tá? Porque se você deixar muito para o metacarpo, é, vai dificultar no seu movimento, na velocidade também. Então eu sugiro você colocar próximo desse jeito, alinhado aqui, ou um pouquinho saindo aqui, desse jeito. Essa é a melhor posição para você começar a fazer o coin roll. Então vamos lá? É, coloque a moeda em cima da mão, coloque o polegar, vire a moeda, equilibre a moeda e pegue um pouquinho a ponta da moeda e vire, posicionando a moeda em cima do dedo indicador. Agora a coisa pega, você vai afastar as falanges proximais. Assim, desse jeito, como se você estivesse abrindo a mão desse jeito. Só que é, eu sugiro você não estender os dedos quando você estiver rodando. Rodar a moeda desse jeito é muito feio. E sem falar que estendendo, com os dedos estendidos, você tem o um menor controle da moeda. É uma coisa que eu reparei. Se você tentar fazer com as, os dedos estendidos, além de feio, você não tem um controle muito preciso da moeda. Então, dedos assim encolhidos. Ok, vamos novamente colocar. Colocar no indicador próximo à cabeça, desse jeito. Agora você vai afastar as falanges proximais. Levantar o dedo médio. Você vai encostar na moeda. Se você sentir a moeda, você vai espremer. Quando eu falo espremer, é para você apertar. Aqui você junta os dois dedos e abaixa o dedo médio. Assim, ó, levanta um pouquinho, encosta. Aperta e abaixa. E você sente apertando, senta, é, sinta como se você estivesse espremendo a moeda entre o dedo médio e o indicador. Assim você vai conseguir controlar o giro dele, tá vendo? Você abaixa o dedo médio e levanta o dedo indicador, assim, ó. Uf, não consegui fazer, vou tentar novamente, ok? Tá bom. O próximo passo é o anular. O dedo anular vai fazer a mesma coisa que o dedo médio algumas vezes, ou a maioria das vezes, a moeda pode ficar caindo dependendo do tamanho da moeda e do tamanho da sua mão a moeda pode ficar caindo mais para o lado do indicador caso isso acontecer, você levanta o dedo indicador ao mesmo tempo que o dedo seguinte, que seria o dedo anular e encaixa a moeda, a pontinha da moeda no dedo seguinte, que seria o anular desse jeito, aí você aperta abaixando o dedo Anular e levanta o dedo médio, espremendo, sentindo a moeda mover aqui. E depois o dedo mínimo já vai estar tá preparado para pegar a moeda. E você prende a moeda desse jeito. Agora você vai soltando a moeda pouquinho a pouquinho, fazendo ela cair. Não se preocupe com a velocidade, a velocidade você vai adquirir com o tempo. A primeira etapa é fazer tudo certinho. Aí você derruba a moeda desse jeito. O polegar vai vir, pressionar na moeda. Segurar ela, equilibrar a moeda em cima do polegar e você vai repetir o procedimento. Novamente, coloque a moeda em cima é, da falange proximal do indicador. O dedo médio vai vir, encostar um pouquinho, pressionar, esmagar. Porque eu falo para você esmagar. Faz de conta que você acaba sem querer pegando muito a moeda, tendo muito contato com a moeda. Eu Vou exagerar aqui, ó. faz de conta que eu tenho. Eu engulo a moeda, tá vendo que a moeda ficou muito mergulhada dentro do entre os dedos, entendeu? Aí o que, que eu faço? Eu espremo e consigo controlar ela. Eu consigo recuperar o erro que eu fiz assim, ó, desse jeito. OK? Então, faz de conta que você mergulhou demais a moeda, você espreme controlando a a saída da moeda desse jeito. A moeda tá caindo muito pro dedo indicador, não tem problema, você levanta o dedo indicador e levanta o dedo anular ao mesmo tempo assim e abaixa o dedo médio se você conseguir agora encosta a moeda do dedo anular e gira basicamente é isso parece bem óbvio mas essas dicas vão ajudar bastante no em ganhar velocidade no coin roll é, no começo você vai ficar fazendo isso aqui tipo riscando a moeda para conseguir pegar isso é normal e se você precisar de ajuda, você pode pegar a ajuda do polegar para você conseguir sentir e acostumar a qual distância você tem que levantar o dedo médio para poder conseguir pegar a moeda e girar. É assim mesmo. Ó. Você vai ficar fazendo isso aqui, tentando pegar a moeda, não tem problema, isso é normal. E depois que você acostumar a ah, derrubei a moeda. Se... Depois que você acostumar o o pegamento. o pegamento é uma boa, né? Se você acostumar a pegar a moeda e conseguir fazer girar em cima, ok. Agora você vai tentar fazer sem ficar riscando, assim, sabe? Caçando a moeda. Você vai tentar fazer direto. Uma, duas, três. Sim. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Pegar a ajuda da gravidade é uma ótima ideia. Você pode inclinar. A palma assim desse jeito, fazendo com que a gravidade ajude. Na hora que você virar, a gravidade vai estar ajudando. Ou atrapalhando, né? Mas não é para virar muito, tá? Vira pouquinho só, uma inclinação bem de leve. E este é o Coin Roll. Para aprender a volta, você faz o seguinte. Faz a ida, tam, tam. E a volta você vai levantar o dedo mínimo assim e soltar a moeda aqui em cima. O dedo médio vai levantar e tentar caçar da mesma forma, só que você vai fazer ao contrário. Basicamente é isso: você vai tentar pegar e se você não conseguir pegar, você empurra com o dedo mínimo aqui, pega com o dedo médio, vira, espreme a moeda para controlar. Eu afundei demais agora. Tá vendo que a moeda tá muito caída pro dedo anular. O dedo anular levanta, empurra a moeda. É assim mesmo, não se preocupe. É feio desse jeito, sim, eu concordo, mas é assim que se faz para você adquirir o coin roll. Um outro exercício legal é fazer isso aqui, ó. Equilibrar a moeda no polegar, jogar em cima do indicador. Pegar a moeda no polegar, jogar em cima do indicador. Pegar a moeda, jogar em cima do indicador. Depois você vai fazer jogar para o dedo médio, jogar de volta para o dedo indicador. Jogar para o dedo médio, jogar de volta no indicador. Fazer isso aqui várias vezes. Depois para dedo seguinte: ida e volta. ida e volta. E acostumando desse jeito, pegando com o mínimo, soltando, pegando com o mínimo, soltando, pegando com o dedo mínimo, soltando. Se você acostumar a fazer isso, você vai conseguir fazer ida e volta. ida e volta. Tá bom, uma outra dica. É, eu não sei se vocês separaram, eu já deixo os dedos em forma de escadinha. O dedo médio já está um pouquinho levantado, o dedo anular já está mais levantado que o dedo médio e o dedo mínimo já está mais levantado que o dedo anular. Desse jeito, eu só preciso fazer um efeito de escadinha, tipo desce, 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 que a moeda já vai fazer gira, gira, gira diretamente. Eu não preciso levantar o dedo médio, abaixar, levantar o dedo anular, abaixar e depois levantar o dedo mínimo e abaixar. Eu já vou deixando os três dedos levantados em forma de escadinha e eu só abaixo, abaixo e abaixo. Ok? Tá, mas primeiro concentre-se em aprender o giro. Dominando o giro, depois a velocidade vem com o tempo, acredite em mim. E depois que você dominar o coin Roll, você vai conseguir fazer com qualquer moeda. Bom, este é o tutorial do coin Roll. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Se você sente, Ainda dificuldade? Por favor, comente nos comentários do YouTube ou no próprio site da worksm.net para ficar sabendo e poder repostar o vídeos caso haja alguma coisa de errado ou faltar alguma coisa para você dominar essa habilidade incrível. Legal? Muito obrigado por assistir esse tutorial mais uma vez e eu vejo vocês no próximo tutorial. Até lá.